perder você. Eu tenho medo de morrer. Boa tarde, você de Juazeiro de Padrinho Cícero, André Aparecido. Está em Juazeiro do Padrinho Cícero, um abraço, né? Ele assistiu missa na capela, lá de Padrinho Cícero, né? Um abraço, rezou pra gente, então tá bom, né? Fez uma prece pra nós aí, isso é bom demais, tá certinho? Que Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família. Boa tarde, né? Boa tarde, tá me ouvindo aí, moça? Oi, boa tarde. Oi, boa tarde, tá no ar aqui com a gente, né? Pode falar. Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem com você? Tô bem, graças a Deus. Ah, eu tô bem, tá um calor bom aqui em São Paulo hoje, tá tranquilo, né? É, aqui também tá um calorzinho, deu um solzinho bom. Eu vou até tomar um banho de piscina aqui agora, né, pra acabar o calor, tô até de camisa aberta aqui, meu, tá doido? É. Calorão desse, né? É, tá calor demais, né? Calor demais. Mas obrigado pela sua participação aqui com a gente. Né? Mandou lá. Ela fez um cafezinho, né? Tava meio amarga, ela caprichou na açúcar. Mulher bonita, cavalo que não pula e café amargo eu não bebo. Mas ela caprichou no açúcar. Alô, Dijanira! No balanço, no tic-tac, Amanda Paula mandando beijo pra gente. Esse carinho gostoso, esse carinho bacana. Sou eu, Tony Rocha, esse peão mais apaixonado. Vou trazer uma música bacana aí agora pra tomar uma aguinha, né? É, tomar uma água, beber uma aguinha ali, né? E atender o pedido aqui agora. Quem vem cantando aí agora? Alguém? Se você quiser, a gente fica ou enrola. Que elas querem. Se você quiser, ou namorar. Meu carinho pra você que me acompanha pela Caracas TV. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado. Nós vamos ficando por aqui, gente, desejando a você uma boa tarde cheia de bênção na sua vida, com carinho do Chaveiro Araújo, tá certo? Casa de Carne Marquesa, muito obrigado, São Paulo. Muito obrigado pela sua audiência, tá certo? Eu volto amanhã, nesse mesmo horário. Tá certo? Meu carinho! Pode participar. É ou não é uma boa? Mil e um motivos.